lindeusas da minha vida, Filó, doce da terra, Filó, mas eu ando com tanta caspa, Filó, com tanta seborreia, com tanta coceira, Filó, o meu couro cabeludo está doente. É por isso que não cresce, minha irmã. Amiga, couro cabeludo doente não tem cabelo que faça ele crescer. É isso mesmo. Sabe por quê? O couro cabeludo doente, ele fica podre, vamos dizer assim, ele fica sempre úmido, ele fica com caspa, com seborreia, com coceira, com excesso de óleo, e aí excesso de óleo, porque tem que ser tudo na dosagem certa. Sabe o que que acontece? Prejudica a umidade, o couro cabeludo úmido, ele vai sim ficar um couro cabeludo doente. Tem que ser sempre tudo muito bem dosado. Eu vou te dizer uma receita hoje que vai mandar embora como se diz, todos esses probleminhas, todas essas doencinhas do seu couro cabeludo e vai te ajudar bastante. Com isso, seu cabelo vai parar de cair e crescer demais da conta e crescer forte. Nós vamos usar aí dois ingredientes e tem um que você, aposto que você nunca imaginou que você poderia usar aí no seu cabelo. Olha como está o cabelo da Filó, está comprido, não é verdade? O cabelo, ele para estar comprido, ele precisa também estar um cabelo forte, saudável, certo? Olha só, para essa receita de hoje, já enche de like, se inscreva e ativa o sininho, porque senão o YouTube não te manda os meus vídeos todos os dias. E aqui tem receitas e dicas da época da vovó que são super baratinhas e pode te ajudar demais, inclusive a economizar. Olha só, nós vamos usar aqui o suco da laranja, de duas laranjas. Por que, Filó, a laranja? Ela é rica em minerais, vitamina C, vitamina B1, vitamina B2, B9, enfim, é super nutritiva para o seu cabelo. E você não tem noção de como vai ajudar a estimular o crescimento do seu cabelo tratando a raiz. Nós vamos usar também um óleo vegetal. Você tem três opções para pôr nessa receita: ou o óleo de rícino, certo? Que também vai nutrir, hidratar, fazer crescer o seu cabelo demais da conta e mandar essas doenças todas embora que você está no seu couro cabeludo, ou o azeite extra virgem, certo? Que é um óleo vegetal também, tem a mesma função, é a marca que você tiver aí em casa, ou o óleo de coco, certo? Eu vou usar aqui nessa mistura hoje o azeite extra virgem, uma colher de sopa do azeite extra virgem. Aí, com a ajuda só da sua mãozinha ou de algum vidrinho, né? O que você achar mais prático, ou de um algodãozinho, você vai misturar bem e você vai passar na raiz do seu cabelo, fazendo assim movimentos circulares. Vai prender o seu cabelo, vai pôr uma touquinha aí, ou mesmo sem a touca, e você vai deixar agir 40 minutos. Você vai fazer essa receita 3 vezes na semana. Tem uma outra coisa também que é muito eficaz, é o vinagre de maçã. O vinagre de maçã, ele é maravilhoso para acabar com caspa. Como que eu uso o vinagre de maçã? Da mesma forma, você pega o vinagre de maçã, você passa no seu cabelo seco, você passa na sua raiz fazendo movimentos circulares, deixa ele agir aí cerca de 20 a 30 minutos. Depois você passa o shampoo e o condicionador, lave normal. Essa receita também, depois de 30 a 40 minutos, é só você lavar com shampoo por 2 vezes, condicionar o seu cabelo e secar, finalizar como você tem o costume também. O vinagre de maçã, a mesma coisa, deixou aí o tempo de 30 minutos, lave com shampoo por 2 vezes, condiciona ele, que vai ficar um cabelo maravilhoso e vai ficar um couro cabeludo super saudável, sem caspa, sem seborreia, sem excesso de oleosidade. Filó, doce, mas eu não sabia disso, mas a minha função é essa aqui, exatamente te ajudar, certo? Bora compartilhar aí no seu Facebook, compartilhe também nos seus grupos de WhatsApp. Vamos ajudar o próximo a ser bem mais feliz? Vamos compartilhar, vamos doarmos. Quando a gente se doa, só coisas boas vêm. Então, quando você está compartilhando, você está se doando. Eu amo doar, eu amo compartilhar, eu amo fazer esses vídeos para vocês. Cheiro bem gostoso da Filó. Enche de like, compartilhe agora no seu Facebook, corre no meu Instagram, se está Coisas de Filó Oficial, Coisas de Filó Oficial, e lá você também é muito feliz no feed e nos stories comigo. Não se esqueça de dizer aqui nos comentários se você está sofrendo de queda capilar e da onde você está me assistindo, cidade, país ou estado, que eu quero sempre te conhecer melhor. Amiga, achou que estava nas últimas esse cabelo? Tá não, Filozinha aqui está aqui para te ajudar. Cheiro bem gostoso da Filó. Bye!